Uma linha tão tênue entre a vida e a morte. Um lembrete do quão frágil nós somos. Tanta oscilação. Energia jovem. Parece tão longe da vontade dos deuses. Se essa é mesmo a vontade dos deuses, só há mais razão para abandoná-los. Ou buscar a ajuda deles. Essa é a prova da influência que eles exercem. Assim como eu, enquanto você coloca meu povo contra mim. Eles não estão contra o Senhor. São contra algo que transcende nosso entendimento. E logo eles não estarão mais sob o seu comando. Proteção, faraó Tutancâmon. Pena não ter sido oferecido a ela. Mas ela não era uma pessoa de fé, não é mesmo? Ela era sim. Mas a própria fé, não imposta por um falso profeta... Isso é blasfêmia. Então mande seus deuses me matarem. Diga que estou esperando. Até que o façam, continue os preparativos para as comemorações. E reze para seus deuses pela sua proteção. Não. Eu vou rezar pela sua. Como sempre fiz.